Eu queria ver no escuro do mundo onde está o que você quer pra me transformar no que te agrada, no que me faça ver. Quais são as cores e as coisas pra te prender? Eu tive um sonho ruim, acordei chorando, por isso eu te liguei. Será que você ainda pensa em mim? Será que você ainda pensa? Laiaraia, laraia. Às vezes te odeio por quase um segundo, depois te amo mais. Teus pelos, teu gosto, teu rosto, tudo, tudo que não me deixa em paz. Quais são as cores e as coisas pra te prender? Tive um sonho ruim e acordei chorando, por isso eu te liguei. Será que você ainda pensa em mim? Será que você ainda pensa? Laiaraia, laraia.